consegue deixar a decoração super moderna, não é mesmo? E é comum surgir aquela dúvida na hora de escolher entre o vidro laminado e o vidro temperado. Eles são bastante utilizados e, ainda que pareçam muito, né, próximos ali, muito iguais, eles possuem aí algumas diferenças e eu vou te contar sobre elas no vídeo de hoje. Então seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do Decoração de Casa. Muito obrigada por nos assistir e o tema de hoje por aqui é vidro temperado e laminado. Então se liga nas dicas porque tem para todos os gostos. E eu já te peço para curtir aqui esse vídeo se você gosta desse tipo de conteúdo e se inscrever aqui no canal. Caso já seja inscrito, aproveita e ativa as notificações, assim você não perde nenhuma dica nova por aqui. É importante lembrar que vidro não é tudo igual. O mercado possui uma diversidade de vidros, contudo, o temperado e o laminado são entre eles, né, os todos, os mais seguros. Eles se popularizaram por possuírem um nível extra de segurança. Isso aí principalmente contra acidentes, porém, existem alguns diferenciais entre eles dois. O vidro temperado, ele passa por um processo chamado de têmpera, que consiste em ficar em um forno de alta temperatura e em seguida ele é resfriado imediatamente. Esse processo é fundamental para tornar o vidro enriquecido. Ele também é resistente a choques térmicos e suporta grandes variações de temperaturas. O vidro temperado é bastante utilizado em janelas, portas, vitrines, boxes de banheiro, tampos de mesa e divisórias. Ele suporta temperaturas de até 200 graus e, se quebrar o vidro temperado, ele se divide em pedaços bem pequenos e arredondados, que são muito menos perigosos se comparado àqueles vidros que estilhaçam e faz um estrago. Além de que ele também não pode ser modificado, então é importante que se tenha muita certeza do seu projeto, do tamanho e dos acabamentos. Depois que ele é temperado, não tem mais como alterar nada. Já o vidro laminado, ele possui fabricação completamente diferente do temperado. Duas lâminas de vidro coladas em uma película de EVA, que é o etileno vinil acetato, que permite que o vidro não se quebre. Caso venha quebrar, ele vai se despedaçar, tá? Mas todos os cacos, eles vão ficar colados naquela película, tá? Como uma espécie de teia de aranha mesmo. O vidro laminado, ele é menos resistente a impactos, principalmente impactos frontais. Essa é uma desvantagem em relação ao temperado, por isso é muito mais recomendado utilizá-lo em pisos, claraboias, degraus, corrimões, guarda-corpos e cobertura. Na hora de se decidir sobre qual vidro que vai ser utilizado, principalmente aí na hora que você está fazendo o seu projeto, o mais importante é avaliar aonde ele vai ser instalado. Dessa forma, você não vai correr o risco de escolher um material inadequado para o seu projeto. Já o vidro laminado, ele é mais indicado aí para projetos que requerem uma segurança maior, como sacadas, por exemplo. E também tem a opção para quem deseja ainda mais segurança, que é utilizar o vidro laminado temperado. Ele possui a união dos dois tipos. Ele pode ser utilizado em fachadas, claraboias, degraus, pisos. O ideal é que você avalie a necessidade aí do seu projeto, descubra qual material vai se encaixar melhor e aí sim você faz a sua escolha com excelência.